sou assim, assim que eu sou. Eu sou negro, sou, eu sou assim, assim que eu sou. Um tom assim, meu tio, nós somos metais, eu de um tamborim, juntando samba, o rock, o funk, o soul, o compasso e o toque. Misturo banana e chiclete, mana pro mundo, me leva da black. Eu sou negro, sou, eu sou assim, assim eu sou. Eu sou negro, sou, eu sou assim, assim eu sou. Me ligo no som de um brau, na voz de um tornado, uma dança legal. Me levo por essa energia do Bronx, do raio, da periferia. Sem essa de ser saudosista, mas isso é sombra de dança na pista. Eu sou negro, sou, eu sou assim, assim eu sou. Eu sou negro, sou, eu sou assim, assim eu sou. Um tom assim, meu tim, ao som de metais ou de um tamborim, juntando o samba, o rock, o funk, o soul, o compasso e o toque. Misturo banana, chiclete, mas não abro mão da minha levada black. Eu sou negro, sou, eu sou assim, assim eu sou. Eu sou negro, sou, eu sou assim, assim eu sou. Me ligo no som de um brown, na voz de um tornado, uma dança legal. Me levo por essa energia do Bronx, do rally, da periferia. Sem essa de ser saudosista, mas isso é só pra se dançar na pista. Eu sou negro, sou, eu sou assim, assim eu sou. Eu sou negro, sou, eu sou assim, assim eu sou. Sou brasileiro, sou guerreiro, sou do bem, pele morena, eu sou brejeiro também. Eu sou brasileiro, guerreiro também, pele morena, brejeiro também. São Paulo, a Zona Norte vai tremer. Obrigado pela presença de todos, sejam todos muito bem-vindos. Luizinho Pio, banda Tempero Brasileiro, para tocar e cantar com muito amor e carinho para vocês. Eu vou chamar um garoto, um jovenzinho de 17 anos, que manja muito de guitarra, e ele vai me ajudar numa das canções, em algumas canções. Lúcio Alcalde. Carinhosamente a gente chama de Lucinho. Vocês vão ver o que esse moleque toca, ele é muito bom. Bom, o pagamento do artista é o aplauso, né? Mas carinho de fã não tem preço, né? Então a gente nessa caminhada acaba conhecendo, conquistando pessoas que gostam da gente, gostam do nosso trabalho, apreciam a gente sem nunca ter visto. É, há uns tempos atrás, um ano e meio atrás, nós estávamos tocando na Rádio Cacique de Santos, programa aqui com meu querido Maneiro Mateu, minha querida Thais Alcântara, meu querido Eliseu Mendes, estão aqui nos prestigiando, e o pessoal começou a ouvir as músicas do Luizinho Pio. E uma dessas fãs, ela começou a acompanhar, começou a cantar, e hoje, em qualquer rádio que a gente toque, qualquer programa que a gente faça, seja uma live, ela está lá presente.
estava cantando, tá colocando bonequinho, tá botando frase na minha música, e ela acompanha realmente, ela prestigiou Luiz Pio. Eu não a conheço pessoalmente, vou ter a honra de conhecê-la agora pessoalmente, e em nome dela, eu quero homenagear a todas as pessoas do Brasil, todas aquelas que me acompanham, todas que curtem a nossa música. Eu não quero cometer injustiça. Tem a Solange Donadio, que é minha vizinha, está por aí com o Rubens, com o esposo dela. Aí são meus amigos, vizinhos, que acompanham a gente. Tem a Ruth Cavalho, que não está presente. E não é isso que a gente pode citar nomes para não cometer injustiça. Mas em nome dessa música, eu quero homenagear todas as fãs e todas as pessoas. Sandro Oliveira, por gentileza. Não deixar encostar. Na vida a gente não pode vacilar. Barco furado não flutua no mar. Na vida a gente não pode vacilar. Barco furado não flutua no mar. A vida inteira eu tentei te entender, mas me cansei de ir atrás de você. Me teve inteiro e resolveu me perder. Agora eu já não quero mais nem saber. Agora eu já não quero mais nem saber. Na vida a gente não pode vacilar. Barco furado não flutua no mar. Na vida a gente não pode vacilar. Barco furado não flutua no mar. Manda mensagem em forma de coração. Muitas palavras, pura e pouca ação. Não adianta nem querer me abraçar. Nessa canoa eu não vou embarcar. Nessa canoa eu não vou embarcar. Nessa canoa eu não vou embarcar. A vida a gente não pode vacilar. Barco furado não flutua no mar. Na vida a gente não pode vacilar. Barco furado não flutua no mar. Bate bola, vamos lá. Na vida a gente não pode vacilar. Barco furado
furado não flutua no mar. Na vida a gente não pode vacilar. Barco furado não flutua no mar. Manda mensagem em forma de coração. Muitas palavras duram pouca ação. Não adianta nem querer me abraçar. Nessa canoa eu não vou embarcar. Nessa canoa eu não vou embarcar. Eu não. Nessa canoa eu não vou embarcar. Não, não, não vou. Não, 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 não. Eu não vou embarcar. Eu não vou me afogar. Você não vai me matar. Eu não vou me afogar. Como hoje penso em você, a vida é engraçada, as coisas mudam pra valer. Minhas noites de inverno, maus momentos sem você, meu coração vazio, hoje bate por bater. Eu juro que eu nunca quis te magoar. Você nem imagina a minha dor. E se poderes eu tivesse pro tempo voltar, faria tudo pelo nosso amor. Meu amor, veja bem que hoje reconheci que por errar um dia te perdi. E por sofrer o tanto que sofri, estou aqui. Estou aqui. Fiz o amor no jogo e joguei. E se acertasse tanto que errei, não usaria o leve que usei. Perdi, eu sei. Perdi, eu sei. Se eu pensasse antes como hoje penso em você, a vida é engraçada, as coisas mudam pra valer. Minhas noites de inverno, maus momentos sem você, meu coração vazio, hoje bate por bater. Eu juro que eu nunca quis te magoar. Você nem imagina a minha dor. Se poderes eu tivesse pro tempo voltar, faria tudo pelo nosso amor. Meu amor, veja bem, eu hoje reconheci que por errar um dia te perdi. E por sofrer o tanto que sofri, estou aqui. Estou aqui. Fiz do amor um jogo e joguei. Se acertasse o tanto que errei, não usaria o blefe que usei. Perdi, eu sei. Perdi, eu sei. Veja bem, eu hoje reconheci que por errar um dia te perdi. E por sofrer o tanto que sofri, estou aqui. Estou aqui. Fiz do amor um jogo e joguei. Se acertasse o tanto que errei, não usaria o leve que usei. Perdi, eu sei. Perdi, eu sei. Se eu pensasse antes.
Uma das músicas que eu acho a mais linda que nós gravamos e a que eu mais gosto de cantar. Chama-se Quando Eu Te Conheci. Depois que eu te beijei, eu me perdi de esperanças de ter você pra mim e dividir todo esse anseio. Tomado pelo amor, eu me entreguei inteiro pra você. Você me ofereceu o amor mais puro e sincero, e eu te reservei as coisas mais lindas do universo. Você me fez viver os momentos mais felizes, e eu me entreguei simplesmente inteiro pra você. Seus beijos acendem o meu corpo por inteiro, desperta um sentimento verdadeiro que eu já nem sei dizer se gosto mais de mim ou de você. Pleno, eu já nem sei dizer se gosto mais de mim ou de você. Você me ofereceu o amor mais puro e sincero, e eu te reservei as coisas mais lindas do universo. Você me fez viver os momentos mais felizes, e eu me entreguei simplesmente inteiro pra você. Seus beijos acendem o meu corpo por inteiro, que eu já nem sei dizer se gosto mais de mim ou de você. Seus olhos me fazem viajar num mar sereno, teu olhar sutil me deixa pleno, eu já nem sei gosto mais de mim ou de você.
palmas pro meu coral, né? Faço com a joia. Essa música que nós vamos tocar agora é a música que nos lançou na carreira musical, né? Na carreira profissional. Cantar eu canto desde molequinho, mas arriscar, tinha um pessoal falando assim, pô, Luizinho, você canta bem pra caramba, por que você não grava? Eu acreditei nessa mentira, resolvi gravar. Mas aí, nós estávamos ensaiando, então tem um barzinho aqui, chama Espetinho Lagom, eu vou fazer um merchan aqui na Júlio Bono, no 1900, e a gente saía do serviço, ia lá tomar um cataflã, né, todo dia, e aí eu falava pro cara, poxa, tô querendo gravar uma música, posso trazer um violão aqui? O cara falou, pode trazer. O Luizão, tá aí, Luizão? Cadê o Luizão? Levanta aí, Luizão, um minutinho, por favor, só pra ter uma vez. Olha o tamanho dele, eu só tenho o Luizinho. Luizinho sou eu, sou pequenininho. E ele é o dono do bar, meu amigo, meu irmão querido, obrigado pela presença. E aí ele falou, pode trazer, chefe, traz aí. Eu comecei, Orlando, vamos lá com o violão. Começamos a ensaiar e brincar com a nossa música. A pessoa, mas você só cantou. É, você canta alguma coisa de Tim Maia, canta outra coisa, nós começamos a cantar outras músicas também, porque o cara também não é obrigado a ficar ouvindo só porque a gente quer cantar, né? Aí, beleza. Daqui a pouco trouxemos o Fandão, começamos a trazer a caixa de som e o negócio foi ficando bacana. E fomos montando um time, até que chegamos nessa grandiosidade com essa banda maravilhosa que a gente tem aí. Banda Tempero Brasileiro, Luizinho Pio, um casamento que deu certo. Mas vamos parar de conversar, vamos de música. O nome da música é Elaine, foi a primeira música que nós lançamos. Vamos lá. Foi tão bonito e nasceu de uma amizade, apesar de nossa diferença de idade. Mas o tempo foi passando, você se tornou mulher, transformando-se em tudo aquilo que um homem quer. E o meu céu, que era escuro, em azul se transformou. Não me esqueço da primeira vez em que você me amou. E o meu céu, que era escuro, em azul se transformou. Não me esqueço da primeira vez em que você me amou. Elaine, Elaine, onde quer que vá, eu cantarei seu nome. Elaine, oh, Elaine, onde quer que vá, eu cantarei seu nome. Mas tudo muda nessa vida e você também mudou. Numa triste despedida disse adeus e me deixou. No momento da partida, meu mundo desmoronou. Sente tanto sua falta, porém você não voltou. E o meu céu azul tão lindo novamente escureceu. E num mundo de tristeza só restou a solidão e eu. E o meu céu azul tão lindo novamente escureceu. E num mundo de tristeza só restou a solidão e eu. Elaine, onde quer que vá, eu cantarei seu nome. Elaine, Elaine, onde quer que vá, eu cantarei seu nome. Elaine, Elaine, onde quer que vá, eu cantarei seu nome, seu nome, seu nome. Elaine, oh, Elaine, onde quer que vá, eu cantarei seu nome. Oh, Elaine, oh, Elaine, oh, Elaine, não, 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 não. Onde quer que vá, eu cantarei seu nome, seu nome,
Mário Lúcio Marques, senhoras e senhores. Obrigado. Foi lá que tudo começou, hein? Agora, vou fazer uma música que nós fizemos aí para agradar o pessoal do Nordeste que tinha me pedido. E por incrível que pareça, é um bom sucesso. É um forró muito bacana. E eu vou chamar aqui dois camaradas. Um é um cara que toca muito acordeon, que é um cara que tem despontado aí, que é um cara que é considerado um dos substitutos aí do Oswaldinho, do Dominguinhos. Cara muito bom. Olivinho do acordeon. Para nos ajudar nessa experiência também, nós vamos chamar um cara que é o Dino Batera, que eu carinhosamente chamo de Dino Zabumba, que é um cara que já tocou com todo mundo, inclusive está tocando com a Elba agora aí. Já tocou 17 anos com o Dominguinhos, tudo quanto é fera, esse cara já tocou. E vai fazer uma participação com a gente aqui também. Dino Batera, meu querido Dino Zabumba. Eu não troco sua ausência. Muitas vezes a procuro somente para te ver, para te dizer calado que eu não posso te esquecer. Não me pergunte o dia, não me pergunte a hora, saiba que o meu amor está presente aqui agora. Saiba que o meu amor está presente aqui agora. Quando a vejo com ele, penso somente em fugir. Mas no escuro do meu quarto, eu começo a refletir. Se fugir não mais a vejo, então prefiro fingir. Se fugir não mais a vejo, então prefiro fingir. Fingir que não mais a amo, que não a quero também. Mas não troco sua ausência por carinho de ninguém. Mas não troco sua ausência por carinho de ninguém. Fingir que não mais a amo, que não a quero também. Mas não troco sua ausência por carinho de ninguém. Mas não troco sua ausência por carinho de ninguém. Não conformado, sei que deve ser assim. Você se dedica a outro, se esquece sempre de mim. Mesmo ainda apaixonado, vou seguindo abandonado, esperando por um fim. Mesmo ainda apaixonado, vou seguindo abandonado, esperando por um fim. Fingi que não mais a amo, que não a quero também. Mas não troco sua ausência por carinho de ninguém. Mas não troco sua ausência por carinho de ninguém. Fingi que não mais a amo, que não a quero também. Mas não troco sua ausência por carinho de ninguém. Mas não troco sua ausência por carinho de ninguém. Torneiro da mulher, puxa esse forró aí, Lili. Bora, Lili. Porra, já gostou. Deixa eu agradecer, agradecer ao público pela interação, Dido, Olivinho, obrigado pela presença, muito bom. Agora, agradecer a presença do Dido, que ele vai nos deixar, vai dar espaço para mais um músico fantástico aqui. O Olivinho permanece, que ele gostei desse sanfoneiro, vou deixar ele mais um pouco.
Eu vou chamar um cara aqui que quando toca a flauta, ele me ajuda a conversar com os anjos. É um cara que toca muito, um dos maiores flautistas do Brasil, se não for o maior em atividade. Cara que sabe tudo de notas musicais e que realmente faz a diferença no time da gente. A gente tem um time muito bom, né? É o Pratinha. Faz favor, Pratinha, meu irmão. Esse cara é muito bom. O cara toca muito. Aqui todo mundo toca muito. Mas esse cara é fantástico. Essa música é uma música que fala de família, fala da construção, do início, de costuma ser a realidade de muitos casais. Fala de amor, fala de família, coisa que eu gosto. Chama-se Pequeninha. Cantar pra mim é uma oração. É conversar com os anjos e levar a minha voz aos céus, para que ela atravesse os ares, os mares, os oceanos, os continentes, chegue até Deus e toque a todos os corações sensíveis. Compor sempre com o coração, cantar com a alma. Quando olhei seus olhos verdes, logo me apaixonei. Seus cabelos lindos, louros, ao tocar me encantei. Não tinha sentido ainda essa força da paixão. Aquela menina linda balançou o meu coração. Ela é linda, ela é minha, ela é tudo que eu sonhava e que eu não tinha. Ela é linda, ela é minha, docemente eu a chamo pequeninha. Nos amamos, nos casamos, a família então se fez, conquistando passo a passo cada coisa de uma vez. E em verso, prosa e rima, eu lhe fiz essa canção. E o cara lá de cima abençoou essa união. Ela é linda, ela é minha, ela é tudo que eu sonhava e que eu não tinha. Eu a chamo pequeninha. Olha que flauta linda. Nos amamos, nos casamos, a família então se fez, conquistando passo a passo cada coisa de uma vez. Em verso, prosa e rima, eu lhe fiz essa canção. E o cara lá de cima abençoou essa união. Ela é linda, ela é minha, ela é tudo que eu sonhava e que eu não tinha. Eu a chamo pequenininha.
obrigado. Agradeço a participação aí do meu querido Olivinho e do meu querido Prata, Pratinha. Obrigado, meus irmãos. Obrigado, obrigado. O pessoal me pergunta quanto tempo eu tenho de carreira. Profissionalmente, eu me lancei no ano 2021, mas eu costumo brincar que eu tenho uma carreira de mais de 50 anos, porque eu comecei a cantar molequinho, né? Comecei a cantar quando eu tinha 7 anos de idade, 6 anos de idade. Então, eu sou órfão de pai, meu pai faleceu, eu tinha 5 anos de idade, minha irmã tinha 11 meses, ela nem conheceu meu pai, eu ainda me lembro dele. E a minha mãe tinha pouco estudo, precisava trabalhar, e ela começou a trabalhar na feira. Ela trabalhava como camelô, vendia numa pequena banquinha, e como ela não tinha com quem deixar os dois filhos, a minha tia, que era a irmã dela, cuidava da minha irmã, e ela me levava com ela enquanto eu não estava no período de escola, né? E aí eu começava a cantar, e os Fernandes chegavam lá, viam aquele molequinho pequenininho, bonitinho, cantando, falava assim, puxa, você canta bem, me colocava em cima de uma barraca e eu começava a cantar em cima de um tabuleiro da barraca de frutas e para chamar a freguesia. Né? Então a veia musical minha, ela vem desde, nasceu comigo, né? desde garotinho. Aí aos 7 anos de idade eu fiz a minha primeira composição, uma música fantástica, vocês vão gostar, tem duas estrofes só. E eu fiz para minha mãe, né? Era no Dia das Mães. E aí a professora, precisa fazer uma homenagem para as mamães e tal. E eu peguei e fiz a musiquinha. Falei, professora, eu fiz uma musiquinha para a minha mamãe. Ela falou, ah, mentira, foi você que escreveu isso. Porque realmente, um garotinho de 7 anos, eu mal sabia escrever, estava no primeiro ano, né? E eu escrevi ainda, tem uma estrofe da música que fala assim, seu rosto é uma pétala de rosa, eu escrevi uma pétula de rosa. E ela me corrigiu, né? Mas eu fiz essa musiquinha para minha mãe. São duas estrofes, eu vou cantar um pedacinho. Eu vou cantar um pedacinho, não. Ela inteira já é um pedacinho, vocês vão ver. Aí eu cantei e, por incrível que pareça, todas as mães na sala de aula começaram a chorar. Caralho. Começaram a chorar. Elas se emocionaram muito. Com a musiquinha, porque é um garotinho daquele tamanhozinho, e fazer uma música daquela, que não é tão grande. Eu vou cantar para vocês a musiquinha. Era assim, e era sem acompanhamento, inclusive, né? Era assim. Mamãe, mamãe, querida, tu és a minha vida. Mamãe, tu és uma flor, nascida com todo amor. Mamãe, tu és tão carinhosa. Teu rosto é uma pétala de rosa, mamãe, mamãe querida, tu és a minha vida, tu és a minha vida. E foi um alvoroço. E eu falei, você que fez essa música, nossa. E as mamães chorando lá na sala de aula. Essa foi a minha primeira composição. E desculpe, a gente fica um pouco emocionado aí quando falo dessas coisas. Mas é uma lembrança gostosa, né? E apesar da, eu falo, eu tive uma infância pobre, muito simples, mas a gente sempre foi feliz, sempre agradecido a Deus por tudo que conquistou aos pouquinhos. Jogou meu sentimento lá no fundo de um poço.
amar demais. Fiz um castelo e te nomeei minha rainha. Feito areia, pouco a pouco se desfaz, na certeza de que você nunca foi só minha. Agora é fato, você sempre me usou. Sabe o que eu acho? Você mesma se enganou e foi traída pela mesma ilusão que um dia destruiu meu coração. Na vida é assim, alguma força vai cobrar o bem e o mal que na vida você fez. E antes do seu fim, a luz divina vai avaliar a hora e o dia em que vai ser a sua vez. Na vida é assim, alguma força vai cobrar o bem e o mal que na vida você fez. E antes do seu fim, a luz divina vai avaliar a hora e o dia em que vai ser a sua vez. Na vida é assim, alguma força vai cobrar o bem e o mal que na vida você fez. E antes do seu fim, a luz divina vai avaliar a hora e o dia em que vai ser a sua vez. Se fez pra mim. Nosso amor é um segredo, eu juro, tenho medo de um dia revelar. Sim, eu sei que cheguei tarde, mas a chama que arde nunca vai se apagar. Quero te dizer o que ninguém duvida, que por toda a minha vida eu vou te amar. Quero te dizer o que ninguém duvida, que por toda a minha vida eu vou te amar. Vem pros meus braços, segue meus passos. Perca nessa emoção. Em meus abraços, me deixa acelerar o seu coração. Nunca deixe a incerteza se transformar em tristeza. Vem me ouvir cantar. Esse amor que irradia toda a alegria que eu quero te dar. Quero te dizer o que ninguém duvida, que por toda a minha vida eu vou te amar. O que ninguém duvida, que por toda a minha vida eu vou te amar. Vem pros meus braços,
segue meus passos, se perca nessa emoção. Em meus abraços, me deixa acelerar o teu coração. Vem pros meus braços, segue meus passos, se perca nessa emoção. Em meus abraços, me deixa acelerar o seu coração. Vem pros meus braços, segue meus passos, se perca nessa emoção. Em meus abraços, me deixa acelerar o teu coração. Vem pros meus braços, segue meus passos, se perca nessa emoção. Em meus abraços, deixa acelerar o teu coração. Obrigado. Eu não sou dono do mundo.
sou dono do mundo, mas eu sou filho do dono. Eu não sou dono do mundo, mas eu sou filho do dono. Eu não sou dono do mundo, mas eu sou filho do dono. Eu não sou dono do mundo, mas eu sou filho do dono. O dono é o meu papai. O dono é o meu papai. Chamar o Lucinho de volta aqui, que esse moleque toca muita guitarra. Fazer barulho. Volta, Lucinho. Volta, Lucinho. Hoje sou tudo e nada, água e fogo, vento e mar. Hoje sou o medo da vida, hoje sou o medo de amar. Vivo sem saber como, sigo sem saber pra onde. Talvez procure em mim, onde você se esconde. Que passa agitada, mas parece um furacão. Bate forte no meu peito, faz sangrar meu coração. Outro dia saio noites, sempre a me perguntar: o que foi que aconteceu? Onde pude eu errar? Mas aos poucos descobri que o meu erro foi gostar. Quem navega em mar de amores, dá sujeito a naufragar. Quem navega em mar de amores, está sujeito a naufragar. Vai, Lucinho! Sou tudo e nada, água e fogo, vento e mar. Hoje sou o medo da vida, hoje sou o medo de amar. Vivo sem saber como, sigo sem saber pra onde. Talvez procure em mim, onde você se esconde. Que passa agitada, mas parece um furacão. Bate forte no meu peito, faz sangrar meu coração. Entre os dias saio noites, sempre a me perguntar: o que foi que aconteceu? Onde pude eu errar? Mas aos poucos descobri que o meu erro foi gostar. Quem navega em mar de amores está sujeito a naufragar. Quem navega em mar de amores está sujeito a naufragar. Obrigado, obrigado. Essa é inédita, não tem nas plataformas ainda. Mas já já ela vai estar aí arrebentando. Nós sempre fizemos essa música aí por causa de uma batida de timbales que ficou faltando. Aí eu falei, chama o Álvaro de volta. Dá uma batida de timbales aí pra ver se sai alguma coisa. Só pra ver. Obrigado.
Se eu soubesse que era assim, sempre que eu vi, né? Vamos pagar a mão, galera, vai! Eu costumo dizer que eu me entrego de corpo e alma quando eu canto a música. Eu me entrego realmente, eu faço uma doação da minha alma para cantar. Então a gente gosta. Conheci muita gente boa nesse caminho aí, conheci o meu parceiro, amigo e irmão, cantor, compositor, maestro, Orlando Aldassi. É um cara que, juntamente com o Fandão, que é o mago do contrabaixo aí, eles fundaram um grupo aí nos anos 90, né, chamado Tempero Brasileiro. Aliás, a minha banda Tempero Brasileiro tem esse nome em homenagem aos dois, ao grupo deles, né? Aí conheci o Orlando, porque o Orlando também é funcionário público. Eu não sabia que ele tocava tudo isso, que ele era esse compositor todo, porque ele tem música gravada por grandes nomes da música brasileira, Benito de Paula, Angela Maria. As composições dele fazem realmente sucesso, é um cara que compõe muito. E aí, poxa, eu toco num barzinho, tal lugar, vai lá, dá uma canja com a gente. E comecei nessa brincadeira e estou brincando com eles há 17 anos, graças a Deus. A gente conversa com os olhos,
sabe? Você dá uma rateada, erra, um olha pro outro, dá risada, o outro faz cara feia e conserta e aquilo vai virando. E graças a Deus a gente faz um som bacana. E eu falava assim, um dia eu ainda vou gravar um CD. E o Orlando dizia para mim, pô, é só gravar, a hora que você quiser. Aí um dia eu ainda vou gravar um CD. Poxa, a hora que você quiser. E um dia eu ainda vou gravar um CD. Aí um dia eu falei, eu vou gravar um CD. Ele falou, vamos para cima. Tem alguma música sua que você queira gravar, que você gosta? Eu falei, tenho. Tem uma música aqui, olha, se chama Elaine, essa música aqui, eu fiz há muitos anos. É uma coisa de paixão de adolescente, muito antiga, mas é uma música bonita. Ele olhou e falou, poxa, que música bacana, cara. Isso vai dar um leite, vamos gravar. E começamos a ensaiar, começamos a preparar a música. E aí ele já falou, olha, eu vou precisar colocar um som de sax aí, o que você acha? Falei, bacana, tal. E fomos montando e... Através dele eu fui conhecendo outros músicos. Então, som de sax, quem que nós vamos colocar no sax? Ele falou assim, Mário Lúcio Marx. É o papa do sax no Brasil e um dos maiores saxofonistas do mundo. O cara é conhecido internacionalmente. Essa fera que vocês estão tendo a oportunidade de ver tocar aqui com a gente. Cara fantástico, um arranjador incrível, um excelente maestro. Todos os meus arranjos de metais aí, é ele que vai para cima, ele que coordena, ele que arrebenta, né? E fez os arranjos da Elaine e todos esses balanços que a gente tem tocado aí. E no trompete? Rapaz, nós não conhecíamos. Aí apresentaram para a gente essa fera, que é o Marco Estopa. O cara é o bicho, meu irmão. O cara toca muito. Você vê na Levada Black o show que ele dá no final da música, isso aí não estava na letra. Ele pegou e colocou, porque ele fez um improviso, o cara é bom demais. Inclusive ele ia estar numa turnê agora pela Europa, e ele falou, poxa Luizinho, acho que eu não vou participar do seu show, porque eu vou estar pela Europa. Eu falei, poxa Marcão, eu queria tanto você comigo no meu show. Aí passado um tempo, agora no final do mês de setembro, ele falou, Luizinho, eu não vou mais viajar, cara. Não deu certo com esse negócio aí, com a pandemia, com guerra e tudo mais. Eu vou ficar por aqui, eu vou participar do seu show. Falei, rapaz, ô papai do céu, obrigado. Você me desculpa pensar dessa forma, mas eu torci muito para que não desse certo a sua turnê. Porque eu queria você no meu show, cara. E deu certo. Trombonistas, nós conhecemos vários. O Jonathan, o Alain Abadia, que tocou a primeira vez na gravação da Levada Black, o Naldo, que está aqui com a gente aí fazendo um som, é outro cara, um trombonista muito bom. Então, o nosso trio de metais ficou fantástico. Eu tenho metal nas veias, né? Então, tudo para mim vai metal. Eu costumo brincar, eu falo, se eu pudesse, eu ponho metal até em velório. O que nós vamos fazer mais? Vamos trazer um cara para fazer uma percussão e tal? Vamos. Quem nós vamos colocar na percussão? Ah, vamos colocar o Álvaro Soares. Puxa, o Álvaro. É, o Álvaro, ele foi percussionista do Zezé de Camargo, ele tocou com a Jane Duboc, ele tocou com o maestro João Carlos Martins, ele tocou com o Zezé de Camargo, ele toca com a Roberta Miranda, quer dizer, faz parte desse time de peso que a gente começou a montar. Beleza. Aí nós fizemos esse disco, mais essa música, esse EP, mais na concepção de preparar o DVD no meu segmento musical, que é nessa levada de Tim Maia, de James Brown, que é o que vocês conseguem ver aí. O Tim Maia, ele tinha uma receita que ele dizia que era infalível, a receita do sucesso. Era 50% mela cueca e 50% esquenta sovaco. As mela cuecas são as românticas, esquenta sovaco é para fazer o povo dançar. E é o que a gente faz, é o que eu tenho feito, eu tenho seguido essa receita, porque eu gosto desse tipo de coisa, sabe? Fazer o povo dançar, balançar, vem balançar, cante comigo, quero ver você dançar. Eu acho gostoso esse tipo de coisa. Do mesmo modo, aquela interpretação que a gente dá com a alma nas músicas para chamar na parte mais romântica, né? Seus beijos acendem o meu corpo por inteiro. Então, esse tipo de coisa é realmente uma entrega, é uma coisa que a gente faz com amor. Acabamos inusitando e fazendo um forró, né? Forró não é a nossa praia, mas eu tenho uma prima lá, a Cida, ela mora lá em João Pessoa. E ela falava assim, primo, faça um forrozinho pra gente dançar. E eu falava assim, prima, não sei, eu não sou cantor de forró, não é meu ritmo. Não, mas você escreve muita música, você sabe sim, faz um forrozinho pra gente dançar, que a gente gosta aqui.
E eu acabei escrevendo um forró chamado, que vocês ouviram aí, que é Eu Não Troco a Sua Ausência. Né? E por incrível que pareça, ficou uma música gostosa, dançante, com os arranjos muito bons. E rapidinho ele bateu quase 50 mil visualizações. Era uma coisa que a gente fez para agradar o povo do Nordeste, né? Que nos acolhe com tanto carinho, principalmente o estado do Ceará, que tem cidades lá que a gente, a cidade inteira lá, nós somos conhecidos, a cidade de Quixeré, lá que tem 30 mil habitantes, lá até o prefeito já nos mandou mensagem falando das nossas músicas e agradecendo e nos parabenizando pelo nosso trabalho. Cidade de Aracati, que tem a Rádio Canoa lá, que toca muitas nossas músicas, né? Chamamos para tocar aí o Dido Batera, né? Que eu carinhosamente chamo de Dido Zabumba, que é um cara que já tocou com tudo quanto é fera aí, tocou 17 anos com Dominguinhos, tocou com a Elba Ramalho, tocou com o Alceu, tocou com todo mundo, com o Genival Lacerda. Né? Aí o Olivinho do Acordeão, que é um cara considerado um dos substitutos aí do Dominguinhos no teclado, o cara toca muito e participou em duas músicas minhas, tanto no forró quanto na pequeninha, né? Que ele faz um solo fantástico de acordeão. Por falar em pequeninha, quando eu fui para gravar essa música, eu escrevi, mostrei para Orlando também, tudo que eu faço, lógico, eu mostro para ele. Falei, ó, vamos dar vida nisso aqui. Ele falou, Luizinho, precisamos colocar um som de flauta nessa música. O Orlando é o meu maestro, ele que faz os arranjos para mim, ele que dá as letras. Eu digo se gosto ou se não gosto, mas 99% das vezes eu gosto. Ele não erra. Então ele falou assim, eu vou fazer... Sabe quem eu estou pensando em colocar uma flauta? O que, é que nós vamos colocar na flauta? Pratinha. É o papa da flauta no Brasil hoje. É um cara também reconhecido em todos os lugares aí. Está sendo... Também as minhas músicas estão sendo tocadas em Portugal, então, quer dizer, está divulgando lá. É um cara que está correndo o mundo e a flauta dele realmente é algo fantástico. Bandolim também, ele manda muito bem. Já falei do Fandão, mas vou reforçar, que é um cara que é o mago do contrabaixo. Inclusive, tem uma música aí, essa música que eu falei para vocês, que é inédita, eu escrevi para ele tocar contrabaixo. Falei, Fandão, essa aqui é você que vai dominar, né? Que é a Tudo e Nada. E ele mandou muito bem, manda bem em todas. A gente tem esse carinho muito grande de preparar as coisas, de escolher os melhores músicos, de gravar, regravar, de preparar tudo, porque a intenção nossa é o que é? Entregar para os nossos fãs, para as pessoas que nos ouvem, o trabalho da melhor qualidade possível. Então não adianta você cantar bem se você não tiver bons músicos. Não adianta você ter bons músicos, você ter um cara que é uma taquara rachada no palco e vai te estragar a música. Então, tem que ter aquele casamento, né? E eu tenho um casamento perfeito com a banda Tempero Brasileiro. A gente se entende muito, a gente discute, mas sempre na boa. E às vezes, não gostei disso aqui, não, isso aqui tá melhor, sobe meio tom, desce. E a gente tá fazendo um trabalho realmente para mandar as coisas com o máximo de carinho para o nosso público, sabe? É tudo feito com amor. Eu não vivo de música, então, mas eu vivo para a música, eu amo a música. Então, quer dizer, é muito gostoso você fazer uma coisa que você gosta, que você tem paixão, que você faz com amor, que você faz com carinho, porque você se entrega, né? E você recebe isso de volta, em forma de carinho do público, sabe? Um fã que você nunca ouviu falar e o cara nunca ouviu falar de você. De repente o cara tá lá do outro lado do país, do outro lado do mundo, e o cara tá ouvindo tua música e começa a curtir, e outros se aproximam de você, pedem amizade no Facebook, e a música aproxima as pessoas, a música é tudo de bom. Aí o pessoal vinha me perguntar muito se eu não cantava samba. Eu disse, olha, eu canto samba, claro, a gente canta samba na noite, cantei samba a vida inteira, né? E o samba, como eu disse para vocês, foi criado num bom período, pelo menos até os 10 anos de idade. Numa família de negros, o samba está nas veias, né? E a gente só não fazia samba porque o nosso segmento é outro, né? Mas aí eu falei, bom, vou fazer um samba. Aí quem que nós vamos colocar nesse samba, Orlando? Ah, rapaz, bom, vamos fazer o seguinte, tem que ter o surdo... Só o Álvaro dá conta. Nós vamos ter que ter uma cuíca. Falei, pô, legal. Quem que a gente vai chamar para fazer essa cuíca? Aí nós conhecemos um cara, um garoto novo, toca muito. O nome dele é Édipo. E eu carinhosamente o apelidei de Di da Cuíca.
E é um cara que manja muito. Aí, beleza, vamos fazer um pandeiro, vamos fazer um tamborim. Quem é que nós vamos colocar? Ah, rapaz, tem um cara ali que é muito bom. Já tocou com um monte de gente aí. O Douglas Luiz do Vale, Douglinhas do Pandeiro. Pensa num cara bom. Aí, bom, o que mais que a gente precisa aí para esse pessoal? Bom, vamos colocar um cavaco? Vamos, vamos. Quem é que nós vamos chamar? Pô, tem um artista aí, um cara bonitão, grandão, e tá se apresentando nos barzinhos aí, já gravou, tá tentando a vida aí na carreira musical, né? Um cara que tem futuro, um cara bacana. Quem é que nós vamos colocar? Nando Leme. Pensa no outro cara bacana. E o time foi juntando aí, foi montando e tal, e quando foi, daqui a pouco, saiu um samba muito bacana. Aí eu resolvi responder, porque já que vieram me perguntar, eu fiz um samba exatamente com esse nome. Vieram me perguntar. Perguntar se eu não cantava samba, então resolvi mostrar que aqui também tem bamba. Vieram me perguntar se eu não cantava samba, então resolvi mostrar que aqui também tem bamba. Samba que eu amo, não nego, a ele me entrego sempre por inteiro. Samba que fala de amor, da mistura de cor, não conhece dinheiro. Samba doce que nem mel, fala do azul do céu e do verde do mar. Samba que fala da vida, que embora sofrida, é boa de levar. Samba que eu amo, não nego, e a ele me entrego sempre por inteiro. Samba que me traz orgulho de ser brasileiro. Samba que me alegra, samba que me faz feliz, samba que embala o coração do meu país. Samba que me alegra, samba que me faz feliz, samba que embala o coração do meu país. Vieram me perguntar se eu não cantava samba, então resolvi mostrar que aqui também tem bamba. Vieram me perguntar se eu não cantava samba, então resolvi mostrar que aqui também tem bamba. Samba que eu amo, não nego, a ele me entrego sempre por inteiro. Samba que fala de amor, da mistura de cor, não conhece dinheiro. Samba doce que nem mel, fala do azul do céu e do verde do mar. Samba que fala da vida, que embora sofrida, é boa de levar. Samba que eu amo, não nego, e a ele me entrego sempre por inteiro. Samba que me traz orgulho de ser brasileiro. Samba que me alegra, samba que me faz feliz, samba que embala o coração do meu país. Samba que me alegra, samba que me faz feliz, samba que embala o coração do meu país. Samba que me alegra, samba que me faz feliz, samba que embala o coração do meu país. Samba que me alegra, samba que me faz feliz, samba que embala o coração do meu país. Olha o Bré! Obrigado pela presença de todos.
Deus te acompanhe no caminho de volta para casa. Apresentar minha banda, meu trio de metais, Naldo no trombone, banda terceiro brasileiro, Naldo no trombone, Marco Estopa no trompete, o mágico do sax, o maior saxofonista do Brasil, um dos maiores do mundo, Mário Lúcio Marques, Eric Nigo no teclado, Fernando Teixeira na batera, Nando Neme no cavaco. Esse menino tá lançando um EP também aí, canta muito, tá no mundo do samba, gente boa. Tira Cuica, o Édipo, Douglas do Pandeiro, Álvaro Soares na percussão, meu querido amigo e irmão Orlando Aldaça, guitarra, violão, tudo que tem direito, e meu coral maravilhoso, André Iê, Gustavo Neri, Mari Valente, Olivinho do Acordeão, que participou com a gente aqui, Dido Batela, Pratinha, Lucinho, bora! Vamos botar esse palco aí pra agradecer. Muito obrigado, não esqueci de ninguém não, né? Não. Muito obrigado pela presença de todos. Deus os abençoe, Deus os acompanhe. Vocês tenham um excelente ano novo, um excelente Natal que tá chegando aí. Faltou meu irmão Fandão, que é o mago do contrabaixo. Esse é parceiro de Zé. Estamos juntos aí, Orlando, há muitos anos. Obrigado pela presença de todos. Deus os proteja. Até a próxima, se Deus quiser. Bora! Obrigado! Thank you.
desce um pouco. Tá bom. Vem balançar, vem balançar, cante comigo, quero ver você dançar. Voltar em cima? Tá, tô indo. Preto, você tá no auxiliar 4, tá? Acabou de ligar. Eu vou mandar o clique pra você aí. Ele baixa o quê? A base, baixar? Aumentar a base. Canta só um pedacinho da música, Luizinho. Veja bem, hoje reconheci, me dá o frio do cacete aqui.